Bom dia, hoje é sábado, 10 de fevereiro de 2024. Vamos para a nossa meditação de hoje, enquanto ele não vem. O perigo da incredulidade. Nosso texto se encontra no livro de Hebreus, capítulo 3, versos 12 e 13. Tenham cuidado, irmãos, para que nenhum de vocês tenha um coração mau e descrente, que se afaste do Deus vivo. Pelo contrário, animem uns aos outros todos os dias, durante o tempo que se chama hoje, a fim de que nenhum de vocês seja endurecido pelo engano do pecado. Quando falamos em incredulidade, logo nos vem à mente Tomé, aquele que não acreditava que Jesus havia ressuscitado, e chegou a dizer aos seus amigos que só acreditava no dia em que visse pessoalmente. E esse dia chegou, e para a surpresa de Tomé, era verdade, Jesus estava vivo. E as palavras de Jesus foram muito interessantes quando ele diz: "Você creu porque viu, mas muitos vão crer sem ver." A incredulidade nos afasta de Deus. O apóstolo começa dizendo: "Tenham cuidado, irmãos, para que nenhum de vocês tenha um coração mau e descrente." A vigilância do nosso coração deve ser diária. Precisamos examinar para não cairmos em descrença, em incredulidade. No texto de hoje, a incredulidade não se refere, neste caso, à falta de fé, mas sim um ato de rejeição. Isso é muito mais grave. É a rejeição das promessas e do poder de Deus. É a rejeição da liderança de Cristo sobre nós e do Espírito Santo que está entre nós. Quando rejeitamos o sacrifício de Cristo, quando rejeitamos a sua palavra, isso nos torna cada vez mais incrédulos. Não porque não cremos, porque não acreditamos, mas sim porque rejeitamos o milagre de Cristo em nossa vida. Como combater tudo isso? O próprio apóstolo Paulo no texto nos fala: "Animem-se uns aos outros todos os dias, durante o tempo que se chama hoje." Quantas oportunidades perdemos às vezes de encorajar alguém, de mostrar para alguém que Deus é real, que Ele está vivo, intercedendo por nós, cuidando de nós. Às vezes usamos o nosso tempo para muitas coisas, menos para testemunhar da presença e poder de Deus em nossa vida. Rejeitar a Deus e o seu amor por nós é perigoso. Com certeza nos afastará dele, e assim não mais ouviremos a voz do Espírito Santo por termos ido tão longe. A palavra de Deus nos diz: "Hoje, se ouvirdes a minha voz, não endureçais os vossos corações." Você e eu precisamos vigiar o nosso coração, para não sermos descrentes, para não nos afastarmos em incredulidade do Senhor, para não rejeitarmos o seu sacrifício, o seu amor e a vida eterna que ele promete a todo aquele que nele crê. Nesse dia, pense nas palavras de Paulo: "Tenham cuidado, irmãos, para que nenhum de vocês tenha um coração mau e descrente, que se afaste do Deus vivo. Pelo contrário, animem uns aos outros todos os dias, durante o tempo que se chama hoje, a fim de que nenhum de vocês seja endurecido pelo engano do pecado." Que Deus te abençoe e aproveite o dia para adorar o Senhor. Vamos orar. Obrigado, Pai, por cuidar de nós. Queremos acreditar no Teu sacrifício, não queremos rejeitar o Teu amor, a Tua graça que nos alcança cada dia. Que possamos animar uns aos outros e assim nos prepararmos para muito em breve desfrutarmos da Tua companhia. Nos entregamos em Tuas mãos, em nome de Jesus. Amém. Obrigado por ter ficado até o final dessa meditação. Compartilhe com os amigos, deixe o seu comentário e não se esqueça de deixar o like. Lembre-se, juntos somos mais fortes. Sou Marcos Magalhães, um grande abraço, fica na paz e te vejo amanhã.